Olá, meu amigo, olá, minha amiga, tudo bem? Nosso Chega Mais Perto de hoje está no livro de Tito, capítulo 2, versículo de número 13, que diz assim: aguardando a bendita esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador, Cristo Jesus. Esse é um texto realmente impressionante. E eu queria chamar sua atenção justamente para que nós pudéssemos fazer uma reflexão e uma análise desse texto. Vamos então analisar parte por parte. Diz assim: aguardando a bendita esperança. Veja, essa expressão aguardando a bendita esperança, você tem que perguntar, qual é a esperança? É a esperança da volta de Jesus. Jesus prometeu voltar. Ele fez uma promessa. E essa promessa está em toda a Bíblia. E em vários momentos foram promessas, ou foi promessa, melhor dizendo, dita exatamente pelos lábios de Cristo Jesus. Palavras textuais dele, como em João 14, de 1 a 3. E aqui diz que nós estamos aguardando essa bendita esperança. Claro, quando Jesus faz a promessa, os profetas e os apóstolos também mencionam essa promessa, inspirados pelo Espírito Santo. Então, essa promessa de que Jesus vai voltar enche o nosso coração de esperança, não é mesmo? E agora vamos parar para pensar juntos. A gente vive num mundo muito problemático, né? Numa sociedade extremamente cheia de problemas. Você olha para um lado, olha para o outro e você vê violência, assassinatos, você vê, por exemplo, enganos, você vê corrupções, você vê pessoas passando necessidades, tanto física quanto espiritual, quanto emocional. Você percebe que as pessoas estão doentes, você vê os hospitais lotados, você vê as clínicas lotadas, você anda pelas cidades do Brasil e fora do Brasil e no mundo todo, você vai perceber que muitas vezes, quando você está num país de primeiro mundo, o foco é totalmente material, financeiro, é ou não é? O foco é horizontal, as pessoas estão buscando somente o dinheiro, o poder e a fama, nada mais. Quando é um país mais pobre, você vê que isso também acontece, mas a pobreza, a miséria, a desgraça, infelizmente, é uma realidade em muitos lugares do mundo. Além disso, você vê que as famílias estão passando por muitos problemas, não é? O relacionamento dos familiares está cada vez pior, mais desafiador, e tudo isso chama nossa atenção. Por quê? Porque quanto mais as coisas se complicam, por outro lado você vê o avanço da tecnologia, o avanço dos meios de comunicação, você vê por um lado um certo avanço e por outro um certo retrocesso. O fato é que esse mundo está caminhando a passos largos para o seu final. Nós sabemos que esse mundo pecaminoso, esse mundo mau, está caminhando para o seu final. Isso é o que diz a Bíblia. A Bíblia diz que o mundo vai de mal a pior, e você sabe disso. Não precisa ser evangélico, nem católico e nem ter uma religião para perceber que esse mundo está indo de mal a pior e que logo, logo algo extraordinário vai acontecer, algo espetacular vai acontecer. E nós que somos cristãos, que cremos na palavra de Deus, sabemos que o que está por acontecer é a volta de Jesus. Jesus disse que antes da volta dele, o mundo estaria vivendo mais ou menos como foi nos dias anteriores ao dilúvio. Lembra? As pessoas estavam focadas somente naquilo que era material, só nos prazeres, só naquilo que era realmente humano, ok? Naquilo que era totalmente horizontal. E eles realmente viraram as costas para Noé e para a profecia do dilúvio. E veio o dilúvio e consumiu a todos. E Jesus disse, antes que ele volte, o mundo estaria vivendo exatamente assim. Então, vem aqui o apóstolo Paulo escrevendo a Tito, e ele fala assim: nós devemos aguardar a bendita esperança. Nós não podemos perder o foco dessa bendita esperança, ok? Porque Jesus realmente está perto de voltar. Os sinais todos estão dizendo isso, os eventos finais todos estão mostrando isso. Cada dia as profecias se cumprem, e aqui está claro, nós temos que aguardar essa bendita esperança. Deixa eu perguntar para você, minha amiga, para você, meu amigo. Você acredita na breve volta de Jesus? Você crê que Jesus está às portas e que em breve realmente ele virá nas nuvens dos céus? Se você crê, escreva aqui nos comentários dizendo: eu creio que Jesus em breve voltará. Ou somente escreva: eu creio. Porque eu, como pregador, como evangelista, acredito totalmente que Jesus está muito perto de voltar. E o texto bíblico continua:
aguardando a bendita esperança, já falamos, e diz assim: e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. Está deixando agora mais claro ainda que a nossa esperança bendita é a manifestação da glória do nosso grande Deus, Cristo Jesus. Ou seja, de acordo com Mateus 24, 30 e 31, Jesus virá nas nuvens dos céus com todos os anjos virão tocando suas trombetas, preparando o caminho, abrindo o caminho para a volta de Cristo, e Cristo vem no meio dessa nuvem de anjos em glória e majestade, com todo o poder, para buscar cada um de nós, para buscar aqueles que aceitaram Jesus como Salvador, aqueles que se entregaram a Jesus, aqueles que nasceram de novo, aqueles que tomaram a decisão certa e andaram com Cristo, como diz aqui, aguardaram a segunda vinda de Jesus. Esse dia está muito mais perto do que você e eu somos capazes de imaginar. A minha pergunta é a seguinte: está você se preparando para esse dia? Estou eu me preparando para esse dia? Será que nós também estamos falando para outras pessoas que Jesus está voltando? Atenção, nós estamos próximos da Semana Santa. Logo, logo nós vamos ter a Semana Santa em todas as igrejas adventistas. É o momento para a gente convidar um parente, um familiar, né? Um amigo, um interessado, uma pessoa que a gente conhece, sabe para quê? Para ouvir falar de Jesus, da paixão de Cristo, do Calvário e também para se preparar para a volta de Jesus. Porque o mesmo Jesus que esteve aqui, que nasceu de Maria, que morreu na cruz por nós, que é a paixão de Cristo, ele vai voltar para nos buscar. Então, esta Semana Santa, nós vamos então nos preparar melhor para a volta de Cristo. E eu quero convidar você para participar dessa grande programação da Semana Santa, que é um evangelismo todo especial. Eu vou estar pregando na Semana Santa na Igreja Adventista Central de Rondonópolis, em Mato Grosso. E você que mora na região é o meu convidado, é a minha convidada especial. Mas atenção, não esqueça, não perca o foco, porque Jesus em breve voltará em glória e majestade para nos buscar. Amém? Você aceita? Você quer se preparar para o céu? Você quer entregar seu coração a Jesus? Você quer nascer de novo? Você quer tomar uma atitude de fé agora mesmo? Se você quer, então escreva aqui nos comentários dizendo: eu quero, eu aceito, eu quero, eu aceito. E tome essa decisão agora mesmo. Amém? Vamos então orar. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, obrigado pela mensagem de hoje. Abençoe essa pessoa que ora comigo e ajuda-nos a manter firmes essa bendita esperança de que Jesus em breve voltará. Que quando Jesus voltar em glória e majestade, possamos estar preparados para subir e viver contigo para todo sempre, no novo céu e na nova terra. É o que pedimos e agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Se você gostou dessa mensagem, então mande esse vídeo para os seus amigos, para os seus grupos, para a sua igreja, e vamos espalhar essa bendita esperança para mais pessoas. Curta também esse vídeo dando o seu like, faça aqui os seus comentários e se inscreva neste canal, no meu canal, e vamos juntos anunciar a salvação e a volta de Cristo para mais pessoas. Um abraço, Deus te abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Amém.